Meu nome é Antônio Batalha Neto, conhecido como Antônio Dois Ouro, um dos melhores coureiros do Rio Grande do Norte. Nasci e me criei em Florânia. Minha família todinha trabalhava em serviço de couro. Meus pais, meus tios. Eu tenho 74, completei segunda-feira. Quando papai trabalhava, eu já trabalhava mais ele. Porque eu trabalho só que já faz uns 40. A terra sem fim se perdia nas paredes do céu. E se a mais das vezes a água era escassa, fartura havia de pastagem e mais sadios eram os ares. Assim, de sesmaria em sesmaria, de logradouro em logradouro, de parição em parição, de ferra em ferra, o gado prosperou tanto que em 1633, quando da chegada dos holandeses no Rio Grande do Norte, deles já se contavam bem umas 20 mil cabeças. O holandês chegou aqui em 1633, mas com o intuito de tirar o nosso boi, a carne bovina. Eles chegaram aqui no Rio Grande, no litoral do Rio Grande do Norte, mais precisamente dizendo, porque certamente não tinha boi na Paraíba, para o exército holandês, e na parte lá mais de baixo, em Maceió, que é o estado vizinho, Alagoas não tinha, no estado vizinho, então vieram para o Rio Grande do Norte. Porque eles estavam em Pernambuco desde 1622, o exército holandês muito grande, era rico, o Pernambuco rico em peixe, em crustáceos, mas faltava a proteína animal. E as primeiras carnes de sol, ou talvez de charque, tinham sido feitas aqui no Rio Grande do Norte. Já que esse boi era abatido aqui no Rio Grande do Norte, essa carne era salgada e levada para Pernambuco em carros de boi, entendeu? Então levava isso 2, 3 meses, não sei exatamente quando, mas era levada essa carne salgada lá para Pernambuco, não era o boi vivo. Foi sem dúvida a pecuária o fator determinante da fundação das primeiras localidades seridoenses. Em algumas, a própria toponímia, ainda hoje, deixa à mostra a sua origem. Desse por visto, Currais Novos, nascida dos Currais de Aroeira, em Pau a Pique, que o capitão Mó Galvão fez construir para seus gados. Acari, Caicó, Carnaúba dos Dantas, Florânia, Jardim do Seridó, Jucurutu, Parelhas, São João do Sabugi e Serra Negra foram as antigas fazendas de gado que cresceram na força do estrume do boi. Depois que os holandeses foram expulsos, eu acho que por volta de 1656, 57, e as pessoas aqui já estavam se acostumando, né, vendo que a plantação da cana-de-açúcar rendia mais dinheiro do que o próprio bovino, a carne do boi. Então, em 1701, veio uma carta régia lá de Portugal proibindo essa criação de bovinos em todo o litoral, não só do Rio Grande do Norte, mas Paraíba, Pernambuco, Alagoas. Então, foi obrigado o boi retornar, porque não existia cercas, como existe, o arame farpado só chegou no Brasil por volta de 1905, aproximadamente. E essas grandes criações de boi atrapalhavam os canaviais, né? Então, as grandes criações de bovinos voltaram para o sertão, aqui para o Seridó, para o Alto Oeste, né, do nosso estado. Quando o vaqueiro primeiro se internou nos matos desses Brasis para apacentar algumas reis daquele gado, trazido ainda de Alemar, é bem factível ter vestido couros. De lá para cá, de pai para filho, de ferra em ferra, deve ter ido moldando suas vestes,
consoante aos coros dos bichos aqui da terra, ao clima, ao trancado dos matos e aos espinhos da caatinga. O vaqueiro, quando chegou aqui, teve que criar a sua farda, teve que criar a sua sela, a rédea do cavalo, teve que criar todos esses apetrechos, essa indumentária toda, para poder tratar do boi, né? E daí surgiu o profissional do couro, né? Que em alguns locais se chama coureiro, o outro celeiro, mas na verdade é um artesão do couro, né? Bainha, sandália, arreio. Arreio produz arreio. Arreio também, sabe? Para trabalhar em arreio, para se ter a vista boa, a visão boa. Mas essa costura aqui é mais fácil que a de arreio. A costura de arreio é uma costura que acaba com a vista da gente. Trabalhar com couro é muito bom, é. É um trabalho que a gente gosta de fazer, né? Hoje eu levantei, era 3, não era nem 4 horas. Aí vim aqui pra dentro, estou aqui dentro. Enquanto a mulher não dá o grito pra ir tomar banho e jantar, eu estou aqui. É imensurável o tamanho, o valor que tem o celeiro, essa pessoa que criou, fez toda essa criação, né? Independentemente, digamos, de nenhum design, não existia nada disso, eles foram criando tudo isso de sua própria cabeça, sua própria mente. E hoje, só alguns estão sobrevivendo. Né? Até quando Deus quiser, até quando eu puder me bulir. Enquanto eu puder me bulir, eu estou trabalhando. Para quando eu morrer algum dia, quando Jesus se lembrar de mim. Lembrar não, que ele se lembra todo dia. Quando ele me se lembrar que quer eu lá perto dele, aí eu vou.